Olá pessoal! Sejam bem-vindos ao canal. Oferta de hoje é um excelente notebook positivo Master Grey, de 14 polegadas com processador Celeron N3350, e armazenamento de 500 GB, e 4 GB de memória RAM. Design mais fino, perfeito para trabalhar dentro ou fora da empresa com mais conforto e ergonomia. Processadores Intel funcionam com baixo consumo de energia para aumentar a autonomia da bateria sem perder desempenho. Preço de R$ 1.959. Ou em 12 vezes de R$ 163,25 sem juros. Link do produto na descrição.